Terceiro. Presente Feira Central. Após a cerimônia de quebra do tambor do saquê, para oficializar a abertura do 13º Festival do Sobá, convidamos as autoridades para se dirigir ao Monumento do Sobá. Vamos prestigiar o show pirotécnico, oficializando a abertura do 13º Festival do Sobá. Convidamos mais uma vez as autoridades que se dirigem ao Monumento do Sobá para oficializar a abertura do 13º Festival do Sobá em Campo Grande. Bom, até o dia 12, Dia dos Pais, o robô vai estar aqui na feira, para a criançada se divertir com essa novidade surpresa deste evento do município de Campo Grande. Neste momento, as autoridades se divertem.